Eu não acredito, eu não fiquei encurralado. Epá, vocês viram? Eu não tive culpa. Eu não tive culpa. Olá malta, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e vocês pelo título já viram, temos muito Need for Speed Payback, deixa-me aqui carregar no X. Não é a história, mas sim, pá, o pessoal ligou-me e disse, epá, está lá um carro abandonado, não sei o quê, e ok, o que é que nós vamos fazer? Vamos descobrir esse carro abandonado, vamos fugir à bófia. Eu já o localizei, o que é que aconteceu? Fui preso. O carro está lá, eu acho que agora quando for para o mapa, o carro aparece logo localizado onde ele está. De qualquer forma, eu sei onde ele está e já vos mostro no mapa. O que é que nós vamos tentar fazer? É fugir à bófia e depois vamos personalizar o carro e este será o videozinho que vos trago. Não esquecendo que, obviamente, que a história vai continuar. O modo de história aqui do Need for Speed Payback. Por isso, está atento aí desse lado. Não te esqueças de deixar aquele like maravilhoso. Acima de tudo, ajuda a fortalecer o canal. Subscreve o canal se não estás subscrito. E partilha nas sociais. Outra coisa, está também na descrição deste canal, está na descrição deste vídeo, o canal do compadre Alan Chan, um grande amigo, por isso passa por lá, tem séries altamente, tem o GTA V, pá, e online, etc. Malta, subscreve, partilha e deixa comentários, tanto no canal dele como no meu canal, ok? Vamos então lá jogar isto, ok? Bora lá, deixa-me aqui beber um bocadinho de água. E outra coisa, malta, vão ver séries novas no canal. Estejam atentos, estejam atentos. Isto bem a coisa fixe. Hey kids, one of my contacts says there's some abandoned cars lying around Fortune Valley. Some kind of house deal gone wrong, maybe. Anyhow, if you find them, why don't you bring them round to the airfield? Ok, eu já me encontrei. Deixa-me aqui ver se ele me aparece só no mapa. E aparece no mapa. Como vocês podem ver, aparece já no mapa. Estão a ver? Isto porque ele aparece no mapa porque eu há pouco perdi, malta. Fui preso. É também assim, para vocês, se estiveres a ver este vídeo e ainda não tiveres localizado o carro, malta, fica é. Isto se calhar é mais fácil de fazermos isto. Temos apenas as locations. Já. É menos complicado. Tens esta bomba aqui de gasolina. É? Mas esta bomba aqui de gasolina, topo, e o carro fica do outro lado. Tu vais ter que fazer isto e vir por aqui, estás a perceber? Nós vamos já marcar o caraças. Porra, porquê que ele nos manda? Ok, pronto, mandamos esta volta tremenda. Bora. Então podemos ir já por aqui. Vamos já então, mal. Espero que desta vez não seja preso, não é? Fónia, que se vergonha, cara. Vou roubar um carro e ser preso. Pá, esse carro é muito fixe para retas. Isto para curvas. Não é fácil. Isto com a atualização que teve agora, online, dá para tu andares a explorar, digamos assim, o mapa online. E antes só dava para jogar speedlist, agora é isso. Mas eu continuo a dizer que podia-se fazer mais no modo online, mas ok. Vamos esperar, com a esperança que este cara se lembre de alguma coisa, estamos a chegar mal. Isto é o carro. É tiro. E o nosso carro não está tão bonito. Está giro? Bora. Vamos ver se desta vez conseguimos roubar o carro, caras. Porra. Temos 5 km para arranjar para ir. Cat Car to Rev, ok. Estão a ver? É daquele lado. Westbound through Silver Canyon. All units be advised. One out of 13. Is that a skyline?
Percebi que ela disse que era. Estava convencido que isto fosse um Datsun, um Wild Gem. Oh. Yeah, come on, olha, olha para a estrada que isto está duro. Está duro, pá. Gajo minuto deste. Qual será a categoria deste carro? Ai, eu tombei! Sai da frente! Como é que estás a fazer tombei? Calma, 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 calma. Não me vais deixar, não me vais deixar. A sério, vocês não me lixem, pá, eu não posso estar, eu não posso ir preso. Quem é Sérgio Amaral? Quem é que vem da Amaral? Ai, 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 está difícil, mano. E só falamos daquele gajo do Brutamontes. Faltam 3 km. Ai, ai, ai. Porra! Isto nunca mais chega ao fim. 3 km agora está bem demorado, meu! Que cena! Vamos fazer aqui um corta-mato. Ei, eu não acredito! Eu não acredito! Eu fiquei encurralado! Epá, vocês viram? Eu não tive culpa! Eu não tive culpa! Porra, o que é que estes gajos andaram a fazer ao jogo que agora está bem difícil, não? A sério, meu. Vamos tentar pela terceira vez, a ver se é desta modo. Eu acho que em princípio, se calhar, nem vou fazer cortes nenhum nisto para vocês verem. Tive azar, eu tive mesmo azar. Bora lá! Estava. É assim, estava a demorar bué para chegar lá. Percebi. Tivemos o mesmo azar ali, caraças. Porra, ficámos encurralados, caraças. Para esperto, calma, calma, cuidado no local. Para, faz, faz. Anda! Anda! Ah, fico lixado se me prender outra vez! Caraca! É 5 km aqui! Oh, you're fast.
uma braguilha, pá, porra! Copy.
perdido. É para... Para ali, cara. Assim por volta. Pois está, cara. Pois, mas foi bué duro, meu. Foi mesmo bué duro. Vamos então lá personalizar aqui o carrete para finalizarmos o vídeo, malta. Foi mesmo bué duro, caralho. Porra. Acho que cada vez está mais difícil. The Nissan Skyline 2000 GTR. The Hummus car is a worldwide legend. É um clássico, caralho. É a race. Ok, para lá então personalizar isto. Temos dinheiro? Ai, temos bem dinheiro. Dá para preocupar com dinheiro. E yeah, aí, este fica giro. Fica giro. Este acho que é mais giro. Eu vou estar aqui. Ah, pode esperar. Este é fixe. Clássico. Yeah, o que é isto? Que giro é isto? Puxado. Yes. Gente, já vamos mexer, gente. Não consigo mudar a cena da porta, caraças. Bom, e o capô? E o capô? Não. Só para mexer. Ok, já percebi. Tá. Até que revelou tudo. Ok, está feito. Agora faltam-nos as jantes. Esta cena. Um carro clássico. Vamos por aqui. Minha, essa até é fixe. Não quero ver o nome.
Brutal, ok. Agente Wex. Brutal. Ainda não botamos o alheiro. Nem vou pintar nem nada. Existe. Nem pus na roda da frente, espera aí. Falta ter um neurosito aqui, pá. Não, spoiler. Até gostei deste. Até gostei deste. Vai mesmo este. Ok, temos carro. Como é que se rebaixa isto? Acho que não está. Não baixo demais. Aqui então vamos pintar isto agora. Libra, o que é que há aqui, pessoal? Esta frente está brutal porque mantém a cena antiga. Isto até faz lembrar o Datsun. Acho que é o Datsun. Acho que o Datsun não era da Nissan. Agora não me recordo. Essa é mesmo esta. Agora curto o Ezio. Essa é mesmo esta. E tirar uma fotografia a isto, graças. Vamos com o carretado, só para tirar uma foto. Ok, temos mais um carrinho aqui para a coleção. A tirar a fotografia nisso que eu já não me lembro. Fotos. Tirar uma foto, não? Assim tirar uma foto, mas de outra forma, cresce. À esquerda. Sabia que havia forma de tirar foto, cara. Não estava a recordar é como. A ver isto. Ele está só, cara. Tá, vamos chegar por aqui. Espero que tenham gostado.
Só aqui tirar esta e falar assim, uau, uma fotografia para a capa do jogo. Já tenho mostrado. Foi um bocado atrapalhão. Fugimos com o carro. Provavelmente, se calhar, não vou cortar para vocês verem o quanto me custou. Malta, não se esqueçam, deixem aquele like maravilhoso. Subscreve, está atento ao canal, vão ter, vai ver. Vão haver novidades, ok? Fui.